Aleph Manga marcou o gol da vitória do Coritiba contra a equipe do Cuiabá. Jogador que está sendo bastante comentado também, né, Nicolas França? Bom dia. Muito bom dia, Osmar Antônio. O atacante Aleph Manga tem sido grande personagem do Coritiba nos últimos dias, eleito como uma espécie de vilão pela torcida, especialmente nas redes sociais, após a derrota da semana passada para o Corinthians. Alguns posts polêmicos dele também na internet aumentaram assim, a insatisfação do torcedor Coxa Branca, e ele chegou muito pressionado para a partida de segunda-feira contra o Cuiabá, o Couto Pereira. Só que aí o futebol é assim, né? Deu a volta por cima, foi bem importante ao fazer o gol da vitória Coxa Branca, tirou o time ali da possibilidade de terminar o primeiro turno na zona de rebaixamento e se disse muito aliviado. Fiquei um pouco muito, assim, nervoso, né? Porque eu nunca tava vindo sendo cobrado, né? É uma questão também de rede social, né? Que o pessoal falou que eu coloquei uma foto no Instagram dizendo do Coxa, que lixão na ciflou, né? Tinha colocado, não coloquei para prejudicar o Coritiba. Pelo contrário, eu vim pela uma comunidade, né? Foi como quem vê a minha história sabe muito bem, eu sofri muito para chegar hoje, onde eu tô jogando uma Série A. Nunca joguei uma Série A, é minha primeira vez, é praticamente um sonho realizado. Então, antes de mais nada, eu quero agradecer a diretoria por esse gol e agradecer pela oportunidade. Eu sei o quanto eu posso ajudar a equipe do Coritiba e sabemos que a Série A, um campeonato, é muito difícil. Então, a gente tem que estar sempre focado e concentrado para que a gente chegue contra os adversários e fazer um grande jogo. Aleph Manga, que além de ter irritado a torcida com alguns lances, sim, que foi individualista demais até agora no Campeonato Brasileiro, especialmente no jogo contra o Corinthians, também teve alguns posts polêmicos nas redes sociais. Ele citou ali, né, um que ele colocou que até no lixão nasce flor. Muita gente interpretou que estaria se referindo ao Coritiba, e o atleta explicou que, na verdade, era em relação à origem humilde que tem e à sua história de vida, comemorando agora estar jogando uma Série A de Campeonato Brasileiro. Para o técnico Gustavo Morínigo, o caso do Manga, muito pressionado, que depois saiu aplaudido após a vitória sobre o Cuiabá, serve como exemplo para todos os jogadores. Todos erramos, todos nos equivocamos. Assumir os erros que cometemos, trabalhar em ello e melhorar. Isso é o que buscamos sempre, o time. Realmente hoy fueron todos bien. Me alegro por él porque estaba sintiendo mucho, la verdad, lo que aconteció el juego anterior. Y hoy nos dio la victoria. El fútbol es así. A veces no salen las cosas, después bien. Cada tres días o cuatro o siete días uno tiene una posibilidad. Hoy tuvimos la posibilidad y se brindaron todos. Técnico Gustavo Morínigo, que agora prepara o Coritiba para o jogo de sábado contra o Goiás, fora de casa, abrindo o segundo turno do Campeonato Brasileiro. Quem sabe a primeira vitória alviverde como visitante. É o grande ponto fraco até agora da competição, não vencer fora do Couto Pereira. Ele terá o retorno do volante e capitão William Farias, mas perde uma opção de banco, né? Pelo menos o Tony Anderson já havia sido julgado pela expulsão contra o Palmeiras, pegou dois jogos de suspensão e de quebra foi expulso de novo no finalzinho do jogo contra o Cuiabá. Osmar. Valeu, muito obrigado, Nicolas França.